Queridos, eu estou deixando uns vídeos programados para vocês e eu estava vendo agora os comentários aqui dos nossos inscritos. Muito obrigado a todos vocês, tá? O nosso amigo aqui que já está inscrito, deixa eu ver, há 2 anos, né? Kenadisson de Souza Silva, tudo junto aqui. Tá vendo os comentários de vocês, galera? Teve uma pergunta aqui muito interessante. Nosso amigo Anderson pediu para eu mostrar o funcionamento, né? Que eu tinha mostrado a placa dessa marquinha aqui, que ela já está fechada, né? Que é a UnityVS1. Ela já está fechadinha. E ele pediu para mostrar o funcionamento. Eu peço perdão a vocês, eu não posso mostrar porque o YouTube não permite. Me desculpe mesmo. Só na plataforma Rumble. Eu gostaria até de saber qual de vocês está escrito na plataforma Rumble. Vocês deixam nos comentários. Eu, Leandro, que eu vou saber que é vocês. Tudo bem? Tem como vocês fazer isso? Só comentar aí embaixo que eu vou ver a quantidade de pessoas e assim eu faço o vídeo lá mostrando que lá pode mostrar a tela que lá é, se eu não me engano, aceita a Lei Copa, né? É a Lei Copa, né? Que a gente sabe. Para quem não entende o que é isso, só pesquisar, que é proteção de direitos autorais e por aí vai. Audiovisual, alguma coisa assim. Bom, galera, tem um inscrito que fez uma pergunta interessante que vale a pena trazer aqui pro canal, que ele perguntou o seguinte: Leandro, qual das duas você pegaria? Qual das duas eu pegaria? Redone ou UnityVS1? Galera, eu vou ser bem sincero para vocês. Cada uma tem um servidor diferente. Isso é bom, né? Cada uma tem um servidor concorrente. Porém, a gente sabe que o Redone, ele tem uma qualidade de imagem melhorada. Não tem aquela, ó, aquela qualidade top, sim, né? Mas tem uma qualidade muito boa para quem usa uma televisão acima de 50 polegadas, certo? Por mim aqui, galera, para ser bem sincero e realista com vocês, graças a Deus aqui, Papai do Céu me abençoou. Eu tenho uma televisão de 50, tenho uma de 58. Mas eu tenho duas de 32. Eu mesmo, para ser bem sincero com vocês, galera, eu não ligo para tamanho de polegada. É, eu comprei essa televisão aqui, ela veio mais porque é mais para minha esposa. Ela gosta. O sonho dela era ter uma, então eu comprei essa televisão na época que a gente pegou junto, uma de 58. Eu comprei essa aqui rapidamente, só para explicar para vocês, porque a minha apresentou uma mancha. Aí eu disse: não, daqui que eu vá consertar isso aí, que eu vá mexer, que eu não tô com tempo, eu vou melhor comprar outra, que essa daí já pagou o que tem de pagar já. Minha Philips já tem uns 4 anos de uso, galera. Nunca queimou LED, nunca queimou nada. Apareceu uma manchinha, mas foi por causa da umidade, depois saiu essa mancha, certo? E nunca mais voltou. E na época eu pedi para vir essa. Aí essa veio, né? Foi tirada no cartão, dividida em 2 anos aí, que a gente bota aí, fica bem barato, né? E ficou aqui, porque a outra não deu defeito. Então, se a outra der defeito, essa de 50 que eu tô usando aqui vai para lá. Porque por isso que eu tenho a TCL 32 ali, entendeu? Porque para mim eu gosto de ter televisão 32, tanto faz, eu não ligo para tamanho, entendeu? Eu não sou, não tenho esse negócio de exigência. Então, queridos, o que acontece? Por que eu tô explicando isso para vocês? Porque eu gosto mais de usar algumas coisas na 32 e na de 50 mais para jogar videogame, para não deixar ela parada, para testar algumas coisas em 4K, alguns filmes que roda realmente em 4K, mas focando aqui nas marcas. Por isso que eu digo para vocês que eu uso a de 32. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Desses dois aparelhos, eu pegaria esse daqui. E eu vou explicar para vocês o porquê. Não é que a Redone seja ruim, galera. Não é que a Redone seja ruim. Ela é boa demais, velho. Ela só merecia ter o meu voto para comprar ela, assim. Se eu não, eu tô só dando um exemplo, tá, galera? Como se fosse ele ali. Se ele não, é, se eu não tivesse nenhum tipo de aparelhinho desse, qual eu pegaria? Aí eu tô explicando para vocês. Eu pegaria esse. Vou explicar para vocês o porquê. Não é que esse seja ruim, entenda. Mas por eu ser um usuário que curto filmes, tá? Gosto de filmes, essas coisas. Então ela me dá um sistema vitalício, né? A gente sabe que vitalício não existe, é 4, 5 anos, certo? Mas ela me dá um tempo de 4, 5 anos de uso de um dos aplicativos, que vocês sabem qual é o YouCine, que a gente fala, que tem uma plataforma gigantesca de conteúdo. Então, galera, essa daqui tem valor nessa parte, entendeu? Ela tem sim o serviço de streaming, claro, funciona também, não tem aquela qualidade toda para uma televisão, como vocês falam aí, já deixei bem claro, por ela ser de baixo custo-benefício, ela não tem os links que um HTV tem, né? Que é um link de Ultra HD, né? HD+, que é HDR10. Essa parede não tem HDR10 para começar, entendeu? Então, galera,
Na televisão que eu ia usar essa daqui, eu iria utilizar na de 32 para streaming, entenda, tá? Se eu só tivesse essa aqui agora. E na de 50 para filmes. Porque na de filmes, no filmes ela entrega melhor, porque não é transmissão constante. É um carregamento e a carregamento por intervalo, né, que a gente chama. Então, ela me fornece uma qualidade de filme melhor, uma qualidade de imagem melhor. E ela não tem limites como essa daqui. Se essa daqui tivesse. Essa daqui tem um play on. Meu Deus do céu, não dá nem pra chamar aquilo ali de VOD. Não funciona quase nada. E quando tem link quebrado. Então, assim. Eu preferia essa. Baixo custo-benefício e vem os dois aplicativos gratuitos. Vitalício. Tanto o de streaming como o VOD. E o VOD é impecável. É praticamente melhor que. Às vezes fica melhor que o MyFamily, porque tem série aqui neles que está em português e já no MyFamily o mesmo conteúdo. Vou dar um exemplo: pesquisa aí, apenas um show. Gosto muito de animes, desenho, mas lá no MyFamily não tem, só tem inglês ou espanhol, ou português de Portugal. Entendeu? E aqui tem totalmente em português. Entendeu? Então, quando tem lançamento do MyFamily, tem aqui também. E aqui é de graça também. Você não precisa estar pagando anualmente, entendeu? Você pode ver que todas as marcas que a gente tem, galera, é 1, 2 anos de MyFamily. Entendeu? Então, galera, eu pegaria essa porque eu sou um usuário mais exigente de filmes, entendeu? Eu ia usar o streaming se fosse o último recurso, porque aqui eu tenho ainda via satélite e também gosto de usar muito a tecnologia via satélite, entendeu? Então, para mim, seria mais viável utilizar ele como filmes. Seria a minha mini biblioteca de filme, entendeu? Claro que em algum momento eu ia usar o serviço de stream, porque sempre tem uma diferença, sempre um canal diferenciado que não tem na grade de via satélite, entendeu? Mas eu pegaria esse por causa do conteúdo de filme dele, entendeu? E outra coisa, desculpa. Outra coisa, por ser um servidor estável, não é a perfeição. Tem momentos que trava, sim, com certeza. Eu concordo com vocês aqui, entendeu? Mas é um link, galera, que para quem não sabe quem é a Star Home foi a criadora do serviço de streaming em relação para esses equipamentos aqui. Ela foi a mãe. As outras que vem agora é tudo bebê dela, tudo filho, por assim dizer. Entendeu, queridos? Então, eu pegaria essa por causa do filme. Agora depende do gosto. Quando a pessoa me pergunta uma coisa dessa, eu falo pelo meu perfil. Eu não sei como é o perfil de vocês. Vocês vão ficar mais no streaming? Vocês vão querer mais streaming? Vocês ligam para qualidade de streaming? Porque para mim tanto faz. Se eu colocar esse aparelho numa televisão 32, vai me dar uma qualidade maravilhosa. Então não vou ter que reclamar. Numa de 50 já vai pecar um pouco. Por quê? Porque tem muito polígono. Já expliquei isso para vocês. Entendeu? Muito pixel que diga. Polígono é mídia. Entendeu? Em renderização de jogos. Então aqui, galera. Vai ter muito pixels, então ela não entrega aquela qualidade toda, por ser de baixo custo-benefício, entendeu? Então, queridos, eu escolheria essa, por causa do conteúdo que eu, no meu perfil Leandro, gosto de assistir filmes, entendeu? Gosto de assistir filmes. Então, para mim, tá ótimo. E numa televisão 32 já me satisfazer, entendeu? Já essa aqui, galera, tem uma qualidade de imagem boa também, entendeu? Tem até superior do que essa daqui. Porém, ela deixa a desejar no VOD. Ela não tem VOD. É só streaming. Porque, pô, galera, olha, deixa eu só finalizar o vídeo aqui. Antes de finalizar o vídeo para vocês, peço até que vocês tenham paciência comigo. Eu gosto de conversar um pouco com vocês, por isso que eu faço o vídeo longo, entendeu? Porque vídeo curto poderia fazer super rápido e é menos trabalho para mim. Vamos raciocinar, galera. A gente vê conteúdos na internet. É por isso que eu agora entendo porque vocês gostam de futebol. Porque futebol ele não é repetitivo. Mas a gente às vezes vê, cara, coisa que já passou do ano passado, às vezes. A TV por assinatura não tá isso tudo mais, não. Você vê, cara, o Animal Planet você já fica quase doido. É Pronobis pra tudo que é lado no juiz do cara. O cara tá fato de endoidar. Entendeu? Aí o cara vem e pensa que tá até com dor nas articulações de tudo e vai comprar um Pronobis. Porque é tanta da propaganda. Que dá uma dor de cabeça. Você não tem paciência para isso, cara. Você tá. Vou dar um exemplo. Claro que a gente tá usando o sistema alternativo, mas também paga assinatura. Cara, você tá pagando por uma coisa e não quer ver programação aberta. Tá parecendo. Tá pior do que programação aberta às vezes. E quando não é isso,
Vai passar, vou dar um exemplo, tô dando só um exemplo, né? Como funciona o universo? Tô dando só uma coisa para vocês entenderem. Aí amanhã de novo passa como funciona o universo. De noite passa como funciona o universo. Para semana de novo como funciona o universo. O mês que vem como funciona o universo. O ano que vem como funciona o universo. Depois de 5 anos como funciona o universo. Quer dizer, é o tempo todo uma coisa repetitiva. A única coisa que não repete é futebol. Aí eu entendo o lado de vocês agora porque vocês gostam de futebol. Mas se vocês for ver todos os canais de TV por assinatura que não tem nada a ver com futebol, é tudo repetido, cara. Tudo repetido. É as mesmas coisas. Entendeu? Eu já fiz até um vídeo para vocês aqui. Já fiz um vídeo para vocês. Aí tem uma águia voando. Aí a águia vai pousar. Pousou. Aí no mês que vem. Não, daqui a 2 dias. A águia pousou de novo. Aí vem no mesmo dia, cara. Passa 3 vezes, 4. Aí vem, passa quase o dia inteiro. A mesma palhaçada. Então não dá. Por isso que eu curto mais filmes, entendeu? Eu não tenho paciência para estar assistindo. Para ser bem sério, eu não tenho paciência para estar assistindo. A não ser que eu não quero testar para vocês. Agora vocês estão entendendo o que eu estou falando para vocês? Eu tô mentindo? Eu não curto futebol, para começar. Não tenho nada contra quem curte. Eu não assisto, então para mim não me interessa. Quando eu vou assistir um documentário. Cara, eu fui assistir ontem. Não, foi hoje. Mayday, Desastre Aéreo. Cara, um negócio que passou do ano passado, cara. Um avião que bateu de frente numa torre. Numa torre não, numa coisa. Como é o nome daqui? Numa montanha. Isso já passou há não sei quanto tempo atrás, cara. Chega a dar uma dor no joelho. Cara, eu me lembrei desse documentário. Tanto é que acontece com vocês. Tô mentindo? Vocês olham assim de caramba. Já assisti isso em algum dia. Ah, tal dia eu assisti isso aí. Então, a TV por assinatura, ela é muito repetitiva, cara. Parece que eles não têm mais nada para postar. Ficou tudo gravado, entendeu? Fica tudo assim, gravado. Não tem mais nada. Você só vai saber alguma coisa atualizada de notícia. E olha lá que ainda tem reprise. Você vai saber da novela, que se acompanhar para quem gosta. Que eu não curto isso, eu gosto mais de filme. Como já disse para vocês. Sério, meu Deus, o cara quer assistir aqui o INXN? Já passou uma coisa que o cara já assisti isso aqui já. Aí o cara já assisti isso também. Pô, isso já passou de novo, velho. Entendeu? Então isso é verdade, galera. O cara olha assim, cara, já assisti isso aí, já sei o que, que o cara vai falar. Até brinca e vê comigo, tipo, digo, tal palavra, ele vai falar tal coisa agora. Tal coisa, entendeu? Então eu já fico até brincando, porque eu já fico olhando assim a mesma palhaçada. Entendeu? Volta os mesmos episódios, mesma temporada, mesmo capítulo, mesma coisa. Aí às vezes vai para a segunda temporada, quando você pensa que vai para um terceiro episódio da segunda temporada, não, volta pro primeiro de novo. Vai endoidar outro, velho. Eu não. Entendeu, galera? É por isso que eu curto mais filme. Aí eu peguei a categoria filme, mas agora lembrando que isso é o meu gosto. Entendeu? E eu tô explicando para vocês o porquê eu não curto muito os canais. Eu assisto porque eu gosto de ver o funcionamento e tal, mas. É raro eu acompanhar uma coisa que não esteja passando que eu não já conheça. Entendeu, galera? Tem coisa que desde a época que eu sofri acidente, ainda passa hoje, velho. Um dia desse passou no National Geographic, eu digo, cara, eu me lembrei do meu tempo. Cara, eu sofri um acidente em 2014, cara. Eu fiquei 5 meses sem andar, foi 2015. Foi 2015. Entendeu? 2014 para 2015. Pelo amor de Deus, velho, não muda. TV por assinatura é a mesma coisa repetida. Cara, chega! É por isso que eu prefiro filme. Filme não, tem um lançamento, tem uma coisa, tem outro, cara, escuta, pausa, volta a hora que quiser, coisa desse tipo. Mas na grade de programação, galera, realmente tá deixando a desejar. Entendeu? Não dá, às vezes não dá nem vontade do cara pagar a TV por assinatura mais, porque é a mesma baboseira. Você tá, imagina quem não tem stream, quem usa satélite, que tá pagando a TV por assinatura. Repete todo dia as mesmas coisas em todos os canais, cara, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, galera. Até dá raiva de falar disso. Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Eu pegaria esse UNITV e expliquei para vocês o porquê. Beleza? Tamo junto. Liga se não é verdade. Esse negócio tá repetindo. Reprisando o tempo todo no juízo do cara. Tamo junto, galera. Valeu.